Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, pra mais um vídeo de Black Ops 3 pra vocês, galera. Dessa vez pra mais um episódio da nossa série mostrando todos os mapas aqui do PlayStation 3, né, da antiga geração. Estou botando os mapas aí para você que está em dúvida de comprar ou não o jogo, você poder ver como é que está o jogo, beleza? Só lembrando que você estiver vendo esse vídeo pela primeira vez aqui no meu canal, por favor, dê um clique aqui embaixo no botão inscrever-se, pois você vai estar ajudando demais o crescimento do canal e também ficará por dentro de todo o conteúdo de Black Ops 3, gameplay, dica de classe, tutorial de camuflagem, live stream, entre outras coisas que eu estou trazendo aqui para vocês, beleza, gurizada? Tá bem complicado de gravar no PlayStation 3, então por isso que eu peço que, se vocês querem que eu continue trazendo, já vão deixando o seu like aí pra fortalecer o meu trabalho e pra me dar motivação pra continuar tentando aqui, porque tá bem complicado de conseguir achar sala jogável aqui na antiga geração, beleza? Então vou dar um pequeno cortezinho maroto, vou procurar uma partidinha aqui e quando eu achar, eu volto, beleza? Aguardem aí. Voltamos aqui, gurizada, mapa Hunter, de mata-mata em equipe. Galera, tá bem difícil de achar sala, velho. São mais de 30 minutos pra mim conseguir achar essa partida que eu acho que vai estar jogável, velho. As partidas não carrega, tá uma desgraça, velho. Se vocês querem que eu continue trazendo, vocês têm que deixar o like nesse vídeo. No mínimo 300 likes aí, velho, porque senão não vai ter mais vídeo de Black Ops 3 na antiga geração no canal, porque, cara, tá muito ruim de jogar isso aqui, velho. Sério, não consigo achar sala. A partida tá 3 barras, mas beleza. É o que tem. O melhor que tem é isso, velho. Vamos tentar matar alguém aqui. Que eu já vou ficar feliz, porque tá muito complicado. Eu tô meio exaltado já, porque tô irritado com esse jogo. Não acha sala nunca. Mas vamos lá, velho. Já tem um cara aqui em cima que eu vi. Ah, o cara matou, desgraçado. Deixa eu pegar a arma dele aqui. Tem estoque? Opa, tem uns caras aqui. O cara, meu amiguinho, matou. Vamos recarregar, beleza. Cara, tá muito difícil mesmo, velho. Sem querer ser chato, tal, reclamão, mas aí tá ridículo jogar esse jogo na antiga geração, velho. Se alguém falou pra vocês que esse jogo tá bom pra tu comprar, cara, mata o cara, velho, porque ele falou a maior merda pra ti, velho. Nunca que vale a pena tu comprar esse jogo. Não pra antiga geração, é claro. Até agora eu não achei ninguém, é porque tem poucos caras na sala também, mas... Eu quero matar alguém, velho. Tem um cara aqui. Um cara aqui. Matei um, boa. Ele vai nascer aqui. Cadê? Ai, tem um cara atrás de mim. Ele tá atrás de mim! Ai, tinha dois, cara. Tá bom, 2/1. Vamos tentar ficar pelo menos positivo, galera. A intenção desses vídeos de PS3 aqui não é jogar bem, porque é quase impossível, mano, perante essas condições que tá o jogo aqui, mas é pra mostrar os mapas mesmo. Vamos tentar pelo menos ficar positivo, né? Cadê os caras? Não tem ninguém. E aí pra ajudar, ainda não tô escutando o som do jogo, né, pra não dar retorno pra vocês. Vamos ver se a gente pega uns caras vindo aqui. Onde é que tá esse cara, maluco? Ele passou correndo lá, vamos ver se a gente pega ele aqui. Olha só que, olha só que bugado, velho. Meu Deus. Vamos soltar isso aqui. Mata, mata. Boa, matei. Vamos lá, estamos jogando até que bem aqui, cara. Primeira partida jogável que eu... Ah! Tá de sacanagem, velho. Tá de sacanagem, cara. O tiro do cara nem pegou em mim, gurizado. Vocês veem por que eu fico irritado, mano? Porque esse jogo é ridículo demais na antiga geração, velho. Não sei como é que os caras tiveram coragem de lançar um jogo desse, velho. Eu preferia que eles não tivessem nem lançado, mano. Pra eles não passar essa vergonha que eles estão passando de ter lançado essa merda desse jogo. Opa. Ai, tem cara nas costas, desgraçado. Eu sabia que tinha um cara ali, mas eu pensei que ele já tinha ido embora. Vamos ver se os caras vão subir aqui correndo. Sabia que ia vir correndo aqui. Agora vamos dar a volta por aqui. Não tem ninguém, vamos ver se a gente pega alguém pelas costas aqui, porque o respaldo deles é pra estar pra aqui, velho. Ó o cara aqui.
Mata, mata, mata. Boa. Bom, pelo menos tem um cara do meu time que tá ajudando, soltando o AV, velho. Deixa eu ver quem que é. É aquele Matthew Bolt. Deve ser gringo. Mas salve pra ele aí, velho. Se por um acaso um dia ele ver meu vídeo. Vou tentar matar os caras aqui. Tem mais um aqui. Olha, mano, que jogo bugado, velho. Caralho, o tiro não pega no cara, velho. Ah, mentira. Deixa eu ver. Aquele Caio Edu é o host, velho. Pelo amor de Deus, velho. Mas beleza, a gente tá indo bem. A gente tá 9/4. Vamos tentar pegar alguém por aqui. Olha, matei. Um cara aqui, mata, mata, mata. Matei mais um. Ela capiroto, deve ser gringo. Nossa, mano. Vocês veem que se o jogo trava sozinho, isso aí pra quem não sabe é porque o jogo tá a 30 FPS. E o que acontece? Quando tem muito cara, o FPS cai e começa a travar o jogo sem ser lag, tá ligado? Quem joga no PC vai entender um pouco melhor o que eu tô falando. Deixa eu pegar alguém por aqui. Matei. Mata! Caralho, mata triple kill aqui sem querer. Tem alguém aqui? Não. Vamos ver se tem alguém aqui dentro. Também não tem ninguém. Respawn virou, galerinha do YouTube. Vamos tentar pegar os caras aqui, ó. Matei. Ah! Olha que... Que camper, velho. Beleza, onde é que a gente tá? 15/6. Beleza, tem um cara vindo aqui. Mata lá, velho. Mata o cara, velho. Vamos soltar isso aqui, ver se a gente pega alguém. Opa, o cara vai vir aqui, ó. Vem cá, meu amiguinho. Morre. Morre, desgraça. O cara fica feliz quando o cara pega um kill, velho. Tão ruim que tá isso aqui, velho. Tá, galera, eu vou parar de reclamar, porque eu sei que é chato também ficar reclamando toda hora. Já reclamei, vocês já entenderam que o jogo não tá bom. Então vou ficar quietinho, vou me concentrar em jogar aqui. Matei mais um, tranquilo. Vamos com calma que vai vir mais um aqui correndo. Ai! Matei, boa. Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. Mata, mata. Pô, matei mais um. Tem mais um atrás. Agora não deu. Pelo menos agora eu consegui pegar um time bom. Vamos lá, velho. Estamos representando aqui. Vai vir um cara aqui que eu tô ligado. Eu vi ele pulando. Cadê ele? Olha lá. Meu Deus, ele passou correndo pra lá. Cadê o cara, velho? A gente pega ele na água aqui. Olha ele ali. Mata, mata. Olha, não tá saindo tiro. Caralho, não saiu tiro, velho. Eu apertei pra atirar e não saiu. Meu Deus, mano. Caralho, velho. Eu apertei pra atirar e não atirou, cara. Nossa, mano. Que bugado, velho. Mas beleza. Se a gente pega alguém por aqui, os caras vão vir aqui, ó. Tomara que não venha ninguém lá de cima. Vem por aqui. Olha o cara lá. Morre. Ai, meu Deus. Conseguimos escapar aqui. Olha o cara lá. Matei. Nossa, o cara usou o spikes e me fuzeu. Vamos ver se vai nascer alguém por aqui. Acho que vai nascer alguém aqui, hein. Nasceu, ó, viu? Demora pra matar, mas eu mato, velho. Vamos lá. O cara encheu daqueles colmeia ali no meio. Vamos lá. Opa, os caras estão tudo aqui, velho. Matei. Mata, mata. Matei. Ele tá aqui embaixo. Cadê ele? Se ele veio pra cá. Não sei se ele veio pra cá, mas o respawn dele está aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar alguém por aqui. Ai, tem dois. Vamos esperar ele. Ai, caralho, ele me viu, velho. Deixa eu ver se tem como me ver. Não tem, ele me varou sem querer e me matou. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado dessa gameplay, mapa Hunted. Acho que eu não tinha mostrado esse mapa pra vocês ainda. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, favorito para dar a divulgação do vídeo e do canal. E por favor, cara, se você quer que eu traga BO3, deixa o like, porque senão não terá mais vídeo, porque tá bem complicado de verdade de trazer aqui. Não é questão de ser chato e de ficar reclamando à toa, mas quem joga no PlayStation 3 sabe, velho. Tá bem complicado, eu tô me esforçando pra trazer, eu já até tinha me decidido de não trazer mais. Mas como inscritos pediram, eu trouxe aqui para vocês hoje, beleza? 22/10, uma gameplay razoável aí, perante as consequências, né? Consequências não. Perante aí o como é que tá o jogo, a gente jogou até que bem, beleza? Então é isso, galera.
Vou me despedindo por aqui. Falou, até mais e fui.